Alô, querida? Tá sentada? Então, senta. Eu acho que a gente foi roubado. Não, não, na verdade eu tenho certeza. O alarme? Eu acho que não tava funcionando. Viu? Eu não tava em casa. Eu tava com o Oswaldo. A gente foi no... o carro. Levaram. É, também. E agora? E agora eu também não sei. O Thunder... Meus, eu sempre te falei que aquele pitbull é um bosta. É, eu sei, ele mordeu seu pai, mas ninguém gosta dele. Não, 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 eu gosto do seu pai. Os vizinhos? Então, os vizinhos estão comentando. Parece que foi alguma coisa bem organizada. E as joias? Levaram.